com gasolina 95 simples. Meus companheiros, aqui para mais um vídeo. Pá, estamos a tentar fazer vídeos dentro da nossa disponibilidade, que é que ia ser do trabalho, pá, já é de noite. Temos agora que pensar que a partir de agora é sempre os dias a crescer, mas até não crescer temos que levar com este tempo, ou seja, já está bastante noite, ok? Aproveitar, pai, já começa a ser repetitivo, mas é a realidade, aproveitar para fazer uns vídeos enquanto não chove, porque, mais uma vez, o que é que vem aí? Chuvinha, mais nada, ah, pois é. Tópico de hoje, vou lançar outra vez aí o barulho, que é o quê? Gasolina 95, simples, e 95 aditivada. Opá, vou-vos contar um bocadinho a minha experiência, opá, e depois conto que vocês possam deixar aí nos comentários do vídeo as vossas experiências também, ok? Porque só assim é que isto faz sentido, ok? Haver partilha também dos dois lados, porque é aquilo que eu estou sempre a dizer, a minha verdade não tem que ser a vossa verdade, ok? Eu conto aqui as minhas experiências e aquilo que eu sinto mediante determinado, pá, tópico. Neste caso é a gasolina 95, como eu já fiz aí um vídeo anteriormente, que foi uma polémica, porque tu não percebes nada, e não sei o quê, e não sei o que mais. Opa, utilizar gasolina 95, ponto final, nas nossas motas, nas motas ditas comuns, ok? 98. Motas com taxas de compressão muito elevadas, ponto final, parágrafo, ok? Ver no vosso manual qual é a taxa de compressão, ou pá, a vossa moto traz no depósito de combustível um autocolante a dizer qual é a gasolina indicada para a vossa moto, ponto final, parágrafo. Se no depósito diz 95 ou superior, opá, meto-lhe 95, ok? Tão simples como isso. E é da gasolina 95 que eu vos venho falar, nada mais, nada menos, ok? Opá, eu aqui tive aí um... Pá, aconteceu, há duas semanas para cá, ou sensivelmente há um mês para cá, eu poucas vezes tenho pegado na moto. Por norma, eu não vou estar aqui a fazer publicidade a marcas de gasolina nem a postos de combustível, ok? Mas por norma eu gosto ou tenho vantagem em ir a determinado posto de combustível devido aos descontos que eu consigo ter em determinados postos de combustível. Tão simples como isso. Por norma, esses ditos postos de combustível não quer dizer que sejam os mais perto de minha casa, como é óbvio, não é? Então, eu não tenho necessariamente que ir lá de propósito, mas quando vou fazer alguma volta e que veja que já estou a necessitar de colocar combustível, opá, agilizo a minha volta de maneira a ir a um posto de combustível dessa determinada marca. Ok? Até aí tudo bem. Como, opá, eu tenho testado, pá, bastante tempo sem andar de moto, e inclusive, pá, tive de férias,
Opa, e não quis estar-me a dar ao trabalho de ir a determinado posto de combustível, ou seja, colocar gasolina. Opa, e fui a outro posto de combustível qualquer, e o que é que eu... Para quem não sabe, pronto, isto já vou clarificar, eu por norma meto sempre gasolina 95 aditivada, ok? Dessa determinada marca. Não são marcas brancas, posso-vos já dizer aqui. Opa, eu até vos posso dizer, costumo meter na Repsol, não há stress nenhum. É o que é. Deixa eu ver, que mais neirita. Meto na Repsol. Pá, tenho desconto na Repsol? Pá, meto na Repsol. Tão simples como isso, não é? E por norma, isso, como eu já disse anteriormente, leva-me a fazer, a agilizar um bocado as minhas voltinhas de maneira e de encontro a um posto da Repsol. Por norma não, é sempre, desde que eu tenho a moto, sempre meti gasolina aditivada, ok? Dá dois depósitos para cá. Tenho metido gasolina simples. 95 simples. Opa, e comecei a deparar-me com algumas situações. E vocês perguntam-se, opa, mas que situações? E mais uma vez eu reforço, não são gasolinas de marcas brancas, ok? São postos de combustível. Pá. Um deles até foi numa Q8, num posto de gasolina Q8, que foi o que estava à mão, 95 normal, e também meti na Repsol, calhou, opá, porque muitas das vezes também temos que estar a escolher na própria bomba tens vários sítios para colocar o combustível e nem todos têm a mesma opção de combustíveis, ok? Há algumas, opá, ainda não percebi muito bem porquê, opá, mas as bombas de combustível fazem essa distinção, não põem o mesmo combustível em todas as bombas de gasolina ou em todos aqueles postinhos de quando a gente vai à bomba, não é? Tem diferentes, tem o posto 1, posto 2, posto 3, posto 4, posto 5, posto 6, por aí fora. E nesses postos todos, opá, uns têm 98, 95, 95 aditivada, diesel aditivado. E depois, não sei porquê, noutros lados só tem tipo 98 e 95 simples e diesel normal e já não tem diesel aditivado. Opa, vocês sabem do que é aquilo que eu estou a falar. Opa, e também fui à Repsol, estava com um bocadinho de pressa e então encaixei logo naquele posto que estaria vazio. Opa, deparei-me lá com a situação de não ter a 95 aditivada. Pá, e toca a colocar a 95 normal. Opa, olha, já que estou aqui, não vou andar aqui a fazer outra vez manobras com a moto ou tirar a moto do sítio para ir para uma fila para ir atrás de um carro ou isso. Toca a meter 95. Ou seja, este já seria o meu segundo depósito atestado com gasolina 95. Ok? E depois, opá, não venham já aí com a treta que está muito frio e não sei o quê, porque eu tanto faço isto com a 95, ou seja, faço exatamente com estas temperaturas, 12 graus, 10, tanto faço isto com a 95 normal, simples, ou com a 95 aditivada, ou seja, é exatamente igual. E o que é que eu senti? Ponto número 1, a moto, o ralenti, quando a meto a trabalhar... Opa, o trabalhar dela não fica... Opa, vocês podem questionar, opa, mas a moto quando está fria, o trabalhar dela nunca é certo. Opa, tudo bem, concordo. Mas com a 95 aditivada, o trabalhar dela eu sinto que é mais sereninho, ok? É uma rotação que não tem tanta oscilação. Ou seja, esse é logo ponto número 1. Com a gasolina normal ou simples, ou ralenti, quando meto a moto a trabalhar, por norma, eu gosto de deixar sempre a moto
ali a aquecer um bocado enquanto estou a vestir o resto do equipamento da moto. Opa, e comecei-me a deparar com esta irregularidade com a moto ao ralenti a nível de rotações, ok? Eu depois até fiz aí um vídeo com a 95, opa, por acaso ainda não fiz com a 95 aditivada, mas também vou fazer esse processo para vocês verem se realmente a diferença é a que eu digo ou não, ou se é perceptível para vocês como é para mim, ok? Porque às vezes o vídeo não é tão perceptível como é presencialmente. Depois notei também que o motor, até chegar à temperatura dita de trabalho, ou à temperatura ideal, que eu penso que será mais ou menos nos 90 graus, demora-me mais, pá, mais um bocado, não sei de precisar o tempo, pá, mas a verdade é que demora mais um bocado até a chegar à temperatura normal do motor, ok? Esse foi outro senão que eu senti. Outra coisa que eu estou a sentir também é relativamente aos consumos, ok? Estou a sentir aqui uma ligeira diferença e vocês perguntam, opá, mas para mais ou para menos? Opá, está a consumir mais. Está-me a consumir mais. Eu hoje até venho fazer aqui um bocado a prova dos 9. Pá, mas eu faço exatamente os mesmos percursos. Tanto seja com um tipo de combustível como com outro. E a verdade é que com o 95 aditivado, pá, eu estou a fazer uma média aqui em cidade sensivelmente 5.2. E neste momento eu não estou a conseguir baixar da média mais ou menos de 5.6. Opa, coincidências. Opa, nunca me tinha acontecido. Opa, vocês poderiam estar a dizer, opa, mas isso é impossível e não pode acontecer. Opa, uma diferença tão grande. Opa, eu estou a dizer aquilo que com que me estou a deparar, ok? Não estou aqui a ambientar números ou ambientar situações. Opa, eu não sei se vocês conseguem ver, neste momento até está-me a dar 5.8. Isto é média, não é consumo instantâneo. Com este depósito já fiz, ou seja, este é o terceiro depósito de gasolina com gasolina simples, e neste momento já fiz cerca de 60 km com ele e a média vai nos 5.8. Quando eu nunca ultrapassei os 5.4, 5.3. Ok? Só para vocês terem uma consciência disso. Eu agora até vim dar uma volta relativamente diferente, a ver se consigo apanhar mais um bocado de estrada, corrida, por assim dizer, para ver se a média baixa aqui qualquer coisa, ou se, pá, vou ficar com esta média. E agora, pá, eu deixo na consciência de cada um de realmente, opá, se estes valores, como eu estou a passar, se são reais, opá, eu digo-vos uma coisa, tudo bem que a gasolina 95 aditivada é mais cara, e às vezes é bem mais cara, opá, no mínimo sempre 10, 15 cêntimos mais cara, sei lá, até 20 cêntimos mais cara, não estou muito neste momento por dentro dos preços, mas eu sei que ela é bem mais cara. Mas, pá, às vezes, a longo prazo, acaba por compensar. Não tanto nisto dos consumos, mas mais a nível de preservar o vosso motor. A meu ver, é uma mais-valia. Ok? E como eu digo, e volto a reforçar, isto é só a minha opinião. Vocês, pá, se quiserem, façam essa experiência e tirem as vossas próprias conclusões. Eu estou a tirar, pá, porque também foi uma coincidência e resolvi realmente, pá, fazer e ver, pá, quais seriam, se realmente justificaria ou não esta diferença de preço, pá, e denota-se que realmente aquela diferença de preço, pá, não sei se justificará
essa diferença toda, mas que se justifica a diferença de preço. Isso justifica, porque eu sinto um trabalhar da moto mais sereno, sinto que a moto chega a uma temperatura ideal mais rápido, sinto que os consumos são melhores com a gasolina 95 aditivada. Agora, se vocês me perguntarem, opá, a moto anda mais, pá, aí não me parece, não é que eu dê picos de, pá, cá na altas velocidades, pá, eu fiz uma viagem maiorzita, pá, meti-me na autoestrada e a nível de velocidade ela parece que o desempenho dela é relativamente idêntico, ou eu não senti diferença, ok? Os pontos que eu senti diferença foi aqueles que eu já expressei, é consumo, é o ralenti da moto e é o ela chegar mais rápido ao ponto de aquecimento do motor, ok? Com a gasolina 95 aditivada, ok? Mais uma vez, só estou aqui a falar de gasolinas 95. Vocês agora, pá, vejam se querem poupar mais uns cêntimos a meter gasolina simples, ou se querem gastar mais um bocado e a longo prazo, a meu ver, na minha perspectiva, vos vai dar outro tratamento à moto, por assim dizer, ok? Porque efetivamente, opa, isto não é só conversa ou publicidade de quem produz os combustíveis, isto efetivamente pá, dá resultado a meu ver, ok pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo, façam um grande like e tchauzinho!